Quero agradecer meu amigo e parceiro Bob, é o proprietário desse triciclo mais irado que teve em Balneário Camboriú, fazendo a alegria de todos os turistas e os moradores aqui que presente, que viram no projeto Tô na Mídia TV Summer Beach, ali atrás da van, ao lado do Porto Camarões Restaurante, que é muito chocante, a comida maravilhosa e o tratamento VIP para todos os clientes de Santa Catarina e de fora. Obrigado mais uma vez aí ao nosso vice-prefeito Carlos Humberto, que estava representando o nosso prefeito Fabrício de Oliveira também, que não pôde vir. E também a nossa amiga Marta, que é assessora e secretária do Fabrício, que sempre está dando esse apoio e assistência geral para o Tô na Mídia TV. E meu amigo Elcio, proprietário do Tremiterra, que também fez parte desse desfile e ficou muito impressionado com o público de Balneário Camboriú, os turistas de Balneário Camboriú e também os moradores que estavam trabalhando na Avenida Brasil, que saíram todo mundo para tirar foto desse triciclo, que é o mais alto triciclo do Brasil e já está nos livros do recorde em breve para o mundo inteiro. Tô na Mídia TV, aonde você se vê na internet. Valeu, um abraço. Sweet dreams are made of the end.